pelas provas, pede bis explana pra favela toda. Então vai novinha, então vai novinha. Acho que é o controle da situação, tem. Acho que é o controle da situação, tem. Vai colando o pau na chota, vem que vem. Vem caixota na piroca. Vai colando o pau na chota, vem que vem. Vem caixota na piroca. Então vai novinha. Ele pega as do Rio, pega as de BH, tá pegando as de São Paulo. Conhece o DJW, chefe dos contatos. Conhece o DJW, chefe dos contatos. Ele pega as do Rio, pega as de BH, tá pegando as de São Paulo. De São Paulo. Prova, pede bis, explana pra favela toda. Então vai novinha. Acho que é o controle da situação, tem. Vai colando o pau na chota, vem que vem. Vem caixota na piroca. Então vai novinha. Ele pega as do Rio, pega as de BH, tá pegando as de São Paulo. Conhece o DJW, chefe dos contatos. Conhece o DJW, chefe dos contatos. Ele pega as do Rio, pega as de BH, tá pegando as de São Paulo. São Paulo. Conhece o DJW, conhece o DJW. É o DJW, mais falado, tu tá ligado?